Oi, eu sou a Carla Cristina e a nossa aulinha de hoje é essa belíssima capinha de vaso fácil alternativa. Já temos disponível aqui no nosso canal o tapete e a passadeira, e eu vou deixar o link logo abaixo aqui da descrição do vídeo. Vocês vão ser direcionados automaticamente para o vídeo. Agora vamos lá. Essa capinha de vaso é uma capinha fácil, rápida e muito econômica. Vou passar aqui em gramas a quantidade que vamos usar aqui no material. Meus amores, nesta cor predominante, Barroco Maxi Color Fio 6 da Círculo, na cor 4131. Essa cor predominante, tá? Eu usei apenas 200 gramas, bem econômica. Então, tomem nota, por favor, 200 gramas. Já aqui no fio cru, que eu utilizei apenas no ponto puff deitado e uma carreira no meu bico, 70 gramas, sobrinhas do fio natural fio 6, tá? Barroco natural fio 6, 70 gramas. Então, no total, quero fazer minha capinha numa única cor. Professora Carla, quanto que eu preciso em gramas? 270 gramas. Então, uma capinha de vaso muito econômica. Melhor, esse jogo de banheiro é um joguinho de banheiro muito econômico, excelente para as vendas. Agora eu vou mostrar aqui, bem de pertinho, todos os detalhes. Olha aqui, meus amores, que bico de acabamento, ó. Que bico maravilhoso. Encaixa perfeitamente na nossa tampinha. Olha aqui, ó, que amor. Esse ponto puff deitado faz toda a diferença aqui, ó. Muito fácil, ó. Tô mostrando aqui bem despertinho todos os detalhes. Deixa eu virar aqui a nossa capinha. Vamos lá, eu vou passar aqui as medidas, mas no final eu falo também. Na largura aqui, meus amores, de bico a bico, 46 de largura. No comprimento, nessa parte aqui, ó, no comprimento, 56. Na parte da telinha, somente na parte da telinha, meus amores, 39, certo? Vou colocar aqui, ó. No final, eu vou fazer o test drive, coloco na minha capinha, na minha tampinha, para vocês verem o resultado. Fica lindíssima. Fica parecendo uma florzinha aqui nesse detalhe. Fica lindíssima essa capinha. Ó, bem certinho aqui, todos os detalhes. Agora sim, meus amores, vamos lá para a nossa lista de materiais. Vamos lá para a nossa lista de materiais da nossa lindíssima capinha de vaso alternativa. Uma capinha de vaso fácil, muito econômica. Então, vamos lá. Vou precisar aqui do Barroco Maxi Color Fio 6 da Círculo, na cor, e essa cor está lindíssima. Cor 4131, vamos deixar focar bem. Agora sim, 4131. Vou deixar na descrição em gramas a quantidade que vamos utilizar e falo no final do vídeo também. Barroco natural, fio 6, sobrinhas apenas na cor 0020, sobrinhas apenas, tá? Agulha de tapeçaria número 14, agulha soft 3,5 e uma tesoura para os nossos arremates. Todos esses materiais de altíssima qualidade vocês encontram na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar o link logo abaixo aqui da descrição do vídeo e vocês vão ser direcionados automaticamente. Agora vamos lá para o nosso passo a passo. Vamos iniciar então a nossa capinha de vaso. Vou trabalhar com a agulha soft número 3,5. Professora Carla, eu tenho um pontinho apertado. Meus amores, faz a capinha com a número 4, para ficar com o tamanho exato que eu falo aqui no vídeo, certo? Então, todos vocês que já estão acostumados a fazer os tapetinhos aqui do canal, têm uma noção. Se já tem um pontinho apertado, se tem um pontinho mais soltinho. Tem um pontinho apertado? Só substituir a agulha 3,5 pela número 4, certo? Agora vamos lá, que aí o tamanho fica exato. Faço aqui a minha laçadinha, como de costume, ó, dessa forma aqui. Agora eu vou trabalhar um cordão
com 19 correntinhas. Vamos lá, ó, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Trabalhei aqui o meu cordão com 19 correntinhas, tá? Ó, ficando dessa forma, 19 correntinhas. Agora, observem aqui, ó. Eu vou laçar. Eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sétima correntinha de base, eu introduzo e faço um ponto alto. Novamente, ó, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sétima correntinha, eu introduzo e faço aqui, ó, o meu ponto alto. Dessa forma aqui. Eu laço novamente e na próxima correntinha... um ponto alto. Já tenho dois. Laço na próxima correntinha. Um ponto alto. Já tenho três. Formando aqui o meu bloquinho de três pontos altos. Agora eu faço, ó, meu bloquinho de três pontos altos. Uma correntinha, laço. Pulo uma correntinha de base. Na próxima, faço um ponto. Um. Vamos lá. Dois. Três, ó, meu segundo bloquinho, três pontos altos. Uma correntinha de espaço, laço. Pulo uma correntinha de base, vou na próxima, trabalho um ponto alto. Aqui eu vou fazer mais um bloquinho, meu terceiro. Dois pontos, e agora o último. Três. Observem que eu tenho aqui, ó, três bloquinhos. Um espacinho, um bloquinho, dois, o meu terceiro. Três bloquinhos, tá? Agora, aqui eu faço uma correntinha, vou pular uma correntinha de base, vou na última e faço aqui um ponto alto. Agora, aqui, meus amores, ó, um espacinho no início, um espacinho no final, três bloquinhos. Deixa eu colocar aqui sobre a mesa para vocês visualizarem perfeitamente, não ficar dúvidas, correto? Agora, vamos lá. Vou subir aqui três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Três correntinhas. Vou virar aqui minha base. Laço nesse espacinho de uma correntinha, faço dois pontos. Um, dois. Totalizando três. Por quê? Porque essas três correntinhas aqui tá fazendo a vez de um. Então, eu tenho um grupinho. Três pontos. Uma correntinha, laço, no espacinho aqui entre um bloquinho e outro de uma correntinha, trabalho aqui três pontos. Um. Dois. Três. Uma correntinha, laço, entre um bloquinho e outro no espacinho de uma correntinha, laço e faço três. Um. Dois. Vamos lá. Três, uma correntinha. Ó, estou na segunda carreira, primeira, segunda carreira. Agora, aqui, ó, eu vou laçar nesse espacinho aqui, ó, eu faço três. Um, ó, laçando por completo. Dois, ó, laçando por completo. Três. Ficando dessa forma. Subo quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Vamos para a terceira carreira. Por que quatro correntinhas? Três faz a vez de um ponto alto e uma de espaço. Laço no espacinho entre um bloquinho e outro, faço três. Um. Dois. Três. Uma correntinha de espaço. Olha aqui, meus amores. Estou na terceira carreira. Uma correntinha de espaço entre um bloquinho e outro. Faço três. Vamos lá. Faço três pontos altos. Um. Dois. Três. Uma correntinha de espaço. Laço entre um bloquinho e outro. Faço três. Um.
dois, três, uma correntinha de espaço. Agora aqui, vamos prestar bastante atenção. Laço, eu vou aqui uma, duas na terceira correntinha. Agora eu vou na terceira correntinha, introduzo e faço um ponto. Dessa forma aqui, ó. Deixa eu colocar aqui sobre a mesa. Já trabalhamos três carreiras, vamos para a quarta. Mostrando aqui bem certinho toda a dinâmica. Agora que eu subo três, três correntinha, vou virar minha base. Laço. Nesse espacinho de uma correntinha, faço mais dois. Totalizando três. Porque essas três correntinhas iniciais faz a vez de um. Tenho três, meu bloquinho. Vamos lá. Uma correntinha, laço. Aqui eu faço três. Um, dois, três. Uma correntinha, laço. Entre um bloquinho e outro, no espacinho de uma correntinha, faço três. Um, dois, três. Uma correntinha. Vamos lá. Agora aqui, ó. Eu vou laçar e aqui nessa alcinha que eu tenho aqui de quatro correntinhas, ó. Eu vou trabalhar três, ó, envolvendo por completo. Um, dois, três. Subo. Uma, duas, três, quatro. Por que quatro? Três faz a vez de um ponto alto e uma de espaço. Viro. Laço. Já trabalhei aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Estou na quinta carreira. Vou laçar e aqui. Faço três, duas, três, uma correntinha. Vamos lá, vou finalizar aqui a quinta carreira com todos vocês. É bem fácil, agora é somente repetição, tá? Carreiras de ida e volta. Então, ficou bem fácil aqui a nossa dinâmica. Um, dois, vamos lá. Três. Agora aqui novamente, ó. Uma correntinha, eu conto uma, duas, eu vou aqui na terceira, ó, e introduzo e faço aqui um ponto alto. Subo três, volto. Aqui eu faço dois. Mostrei bem certinho aqui que é somente carreiras de ida e volta. Já trabalhamos aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Estou na sexta. Vamos trabalhar um total de 11 carreiras. 11 carreiras no total. Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Trabalhei aqui 11 carreiras. Vamos conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. 11 carreiras. Aqui, ó, uma correntinha, um ponto alto. Observem que nessa última carreira, na 11ª, fiz 11 no total. Ó, eu fico com um espacinho. Esse é o segredinho, tá? Ó. No início, um espacinho, e aqui da mesma forma, porque aqui eu vou trabalhar os meus motivos. Então, vamos lá. Faço aqui uma correntinha, volto aqui nesse ponto alto atravessado, ó. Vou fazer aqui um ponto baixo, uma correntinha. Um ponto baixo, uma correntinha, tá fazendo a vez aqui de um ponto alto. Um, dois, três. Três pontos, um ponto baixo, uma correntinha, tá fazendo a vez aqui de um ponto, ficando com três, o meu bloquinho. Depois, eu vou completar aqui o leque. Uma correntinha, aqui eu faço três. Ó, vamos lá. Uma correntinha, faço três. Meu bloquinho de três pontos altos é feito, ó, laço. Sempre aqui no ponto atravessado, onde eu tenho um espacinho, ó. Faço três. Vamos lá. Como a capinha é pequenininha, eu vou fazer aqui o contorno, ó. Pulo essa carreira e faço aqui no espacinho três. Entre um bloquinho e outro, eu preciso fazer uma correntinha de espaço somente. Uma correntinha, ó. Aqui eu vou completar o meu leque no final da carreira. Então, lembrando, ó. Aqui eu tenho um leque. Então, na lateral eu trabalhei um, dois, três, quatro. Somente quatro bloquinhos, tá? Na lateral, porque aqui eu vou completar o leque. Chegando aqui no ponto alto, aqui eu vou trabalhar um,
dois, três, uma correntinha, e vou fazer mais três, formando aqui o leque no cantinho. Um, dois, três. Olha aqui, meus amores, deixa eu mostrar. Três, uma correntinha, três. Professora Carla, eu tenho um pontinho apertado, posso colocar duas? Pode. Fiz um leque. Esse fiozinho aqui, ó, eu vou dividir em duas partes, dá três nozinhos, com a agulha de tapeçaria eu escondo o restante, pra ficar um acabamento perfeito. Fiz um leque, uma correntinha. Agora aqui, entre um bloquinho e outro, nesse espacinho aqui eu vou introduzir, vou trabalhar dois pontos altos, uma correntinha, faço dois. Meu leque com dois pontos. Ó, dois pontos, uma correntinha, dois pontos altos, correto? Só nas pontinhas que é com três. Uma correntinha, meu leque novamente aqui, entre um bloquinho e outro, com dois pontos. Uma correntinha, faço dois. Uma correntinha, dá espaço, ó. Vou ficar com um leque com três, dois leques com dois, e aqui mais um. Então, vou ficar com dois com três, dois leques com três pontos e dois leques com dois. Um total de quatro. Quatro desse ladinho, quatro aqui. Faço três e completo aqui o quarto. Eu tô fazendo e falando, então fica mais fácil. Aqui eu faço três, dois, três. Uma correntinha. E faço três. Um, dois, três. Uma correntinha. Olha aqui, meus amores, deixa eu mostrar, ó. Meu leque com três pontos, com dois. Meu leque com dois e meu leque com três. Bem assim, ó. Observem aqui como ficou bem certinho. E aqui na lateral eu tenho um, dois, três, quatro. Quatro bloquinhos com três. Repete essa dinâmica aqui. Então, aqui, ó, uma correntinha, meu bloquinho com três. Um, dois, três. Uma correntinha. Na lateral, eu fico com quatro bloquinhos. Vou repetir essa dinâmica e, pra finalizar, retorno com todos vocês. Prontinho, meus amores, voltando aqui, ó. Vamos finalizar esta carreira. Já deixa eu falar aqui uma dica para todos vocês, muito importante. Aqui na base, onde eu trabalhei 11 carreiras, carreiras de ida e volta, 11 carreiras. Onde eu posso aumentar minha capinha, professora Carla? Aqui na base inicial. Eu fiz com 11, é só vocês fazerem com 13, certo? 13, 15, de duas em duas, correto? Vamos lá. Agora aqui, meus amores, eu fiz, ó, meu leque com três, meu leque com dois e com três. Entre um leque e outro, eu tenho uma correntinha de espaço, eu não posso esquecer de trabalhar a correntinha. Agora, eu vou finalizar a carreira, ó. Na lateral, quatro grupinhos com três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Certo? Dos dois lados, da mesma forma. Agora, aqui, ó, vou completar o meu leque. Eu faço um, faço dois, faço três. Dessa forma, três pontos. Correto? Lá, se eu tenho meu ponto baixo, eu vou aqui na correntinha, vou introduzir, vou trabalhar um meio ponto, ó. Fechando por completo. Faço uma correntinha para dar altura, volto no mesmo espacinho, um baixo, uma correntinha, formando um ponto alto. Faço mais dois. Um, dois. Ficando aqui com três, um bloquinho com três. Laço. No espacinho de uma correntinha, três. Ó, vamos lá. Uma correntinha, laço. No espacinho de uma correntinha, faço três. Esta carreira é bem fácil, meus amores. Em todos os espacinhos de uma correntinha, ó, em todos os espacinhos de uma correntinha, eu vou trabalhar um bloquinho com três, por toda a carreira e logo volto. Prontinho, meus amores, trabalhei aqui por toda a carreira, bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Não posso pular nenhum espacinho, tá, meus amores, ó? Deixa eu mostrar aqui bem de pertinho todos os detalhes, ó. Em todos os espacinhos de uma correntinha, eu trabalhei três pontos.
em todos os espacinhos. Agora aqui vamos fechar nossa carreira. Meu bloquinho, ó. Vou laçar, tenho o meu ponto baixo na correntinha, introduzo e tiro. Faço uma correntinha para dar altura, volto no mesmo, faço um ponto baixo e uma correntinha. Um ponto baixo e uma correntinha tá fazendo a vez de um. Faço mais um, ficando com dois. Aqui eu vou trabalhar um leque com dois pontos, uma correntinha, dois pontos. Uma correntinha de espaço, agora aqui eu vou trabalhar três. Na lateral, fico com três pontos. Uma correntinha, ó. Um ponto baixo, uma correntinha, um ponto alto. Aqui é o meu leque. Eu vou finalizar aqui, ó. Vou completar aqui meu leque quando for finalizar esta carreira. Então, é bem fácil a dinâmica. Faço três. Uma correntinha. Faço três. Vamos lá. Vou trabalhar aqui até chegar ali. Para não ter que fazer outro vídeo, não há necessidade, é bem rapidinho aqui. Que eu estou trabalhando três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha, tá? Meu bloquinho. Ó, deixa eu colocar aqui sobre a mesa. Estou trabalhando aqui na lateral. Já trabalhei um, dois, três, quatro, cinco. Vamos lá, eu vou falar a quantidade exata: cinco. Seis. Ó, na lateral, vou trabalhar seis bloquinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis desse ladinho, seis desse ladinho. E agora aqui, até deixei meu marcador. Vou trabalhar o meu primeiro leque. Um, dois. Uma correntinha, completo aqui com dois. Meu primeiro leque. Uma correntinha de espaço. Ó, seis na lateral, meu primeiro leque. Agora vamos lá. Só tirar aqui um pouquinho o fio para me dar uma adiantada boa aqui com todos vocês. Fiz um leque. Agora que eu faço meu segundo, meu leque é composto de dois pontos, uma correntinha, dois pontos altos, ó. Uma correntinha de espaço, ó. Já tenho dois leques. Vamos lá, vou fazer aqui esse contorno com todos vocês. Aí só volto para fechar a carreira. Dois pontos, uma correntinha, faço dois. Vamos lá. Tô no meu terceiro leque. Uma correntinha. Um, dois, três. Vou fazer aqui o meu quarto. Faço dois. Uma correntinha. Deixa eu ver se tá focando bem. Laço. Aqui faço mais dois. Uma correntinha. Ó, uma correntinha de espaço. Já tenho um, dois, três, quatro. Vou fazer aqui o meu quinto. Dois pontos. Uma correntinha. Dois. Agora eu vou trabalhar meu último leque. Eu fico com seis, ó. Já tenho um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer aqui o meu último. Correto? Vamos lá. Aqui eu vou trabalhar dois, ó. Uma correntinha, faço dois. Agora sim eu vou mostrar bem certinho. Não posso esquecer que eu faço a correntinha de espaço. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis leques aqui, meus amores, ó. Seis leques. Na lateral, vou repetir: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis bloquinhos. Com três. Ó, aqui eu trabalho três. Um, dois, três. Uma correntinha, repete três. Um, dois, três, uma correntinha. Essa vai ser a minha dinâmica. Seis leques aqui, ó. E na lateral, nas duas laterais da minha capinha, seis bloquinhos com três, seis bloquinhos com três. Lembrando que eu sempre faço a correntinha de espaço. Aqui eu fiquei com seis leques. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É só repetir aqui e volto para completar aqui, ó, o nosso leque.
Prontinho, meus amores, repeti minha dinâmica, seis leques aqui na pontinha, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui seis grupinhos com três, um, dois, três, quatro, cinco, seis, e aqui repeti o leque. Um, dois, três, quatro, cinco, vou fechar aqui o sexto. Aqui eu vou completar. Faço um, faço dois. Dessa forma, meu sexto leque. Laço, tem meu ponto baixo na correntinha, introduzo, tiro tudo. Ó, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis leque. Faço uma correntinha, volto aqui no espacinho, um ponto baixo, uma correntinha. Faço mais dois, totalizando aqui, três. Ó, uma correntinha. Meu bloquinho com três. Laço aqui, eu trabalho três, um, dois, três, uma correntinha, laço, faço três, um, dois, três, uma correntinha. Em todos os espacinhos de uma correntinha, eu vou trabalhar três pontos altos. O meu bloquinho, por toda a carreira, eu vou trabalhar sempre três pontos altos separados por uma correntinha. Aqui, ó, da mesma forma, em todos os espacinhos de uma correntinha, ó. Sempre três, combinado? Então, vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, trabalhei aqui, ó, em todos os espacinhos de uma correntinha, meu bloquinho com três, separados por uma correntinha. Não posso esquecer da correntinha de espaço, entre um bloquinho e outro. Por toda a carreira, meus amores, ó. Eu trabalhei aqui bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, certo? Agora vamos finalizar aqui a carreira. Foi só repetição, ó, bloquinhos com três. Agora aqui, ó, eu vou finalizar, ó, dessa forma aqui, ó. Observe, eu não faço correntinha. Vou aqui, tem um ponto baixo na correntinha. Tiro tudo, faço uma correntinha para dar altura, volto no mesmo espacinho, um ponto baixo, uma correntinha. Ó. No mesmo espacinho, faço mais dois. Uma correntinha de espaço, laço, aqui eu trabalho um ponto, dois, vamos lá. Três, uma correntinha. Observe, meus amores, que eu estou trabalhando três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha, meu bloquinho de três pontos altos. Por toda a carreira, meus amores, vai ser essa mesma dinâmica, ó. Um, dois, três, uma correntinha. Por toda a carreira, eu vou trabalhar bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Vou concluir, tá? A mesma dinâmica que trabalhamos aqui na carreira de base. E volto para finalizarmos mais esta carreira. Prontinho, meus amores. Olha aqui, eu já trabalhei duas carreiras com um bloquinho com três. Ó, duas carreiras exatamente igual. Em todos os espacinhos, trabalhei três. Vou fazer mais uma carreira. Meu bloquinho, laço. No ponto baixo, onde eu tenho uma correntinha, introduzo. Agora, eu tiro tudo. Uma correntinha para dar altura, volto aqui no mesmo espacinho, faço um ponto baixo, uma correntinha, certo? Agora aqui, ó, faço mais dois pontos, ficando com três, ó, meu bloquinho. Eu vou ficar com três carreiras de bloquinhos aqui, três carreiras exatamente iguais. Agora eu faço três, ó, um, dois, três, uma correntinha. Um, dois, três, uma correntinha, ó. Três pontos altos juntinho, forma um bloquinho. Vamos trabalhar em todos os espacinhos de uma correntinha, meus amores, bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Trabalhei aqui, ó, uma, duas, três. Três carreiras de bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Por toda a carreira,
foi bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha e fica certinha aqui a base da capinha. Agora aqui, meus amores, ó, observem aqui, ó, bem certinho aqui. Estamos aqui, meus amores, ó, agora aqui eu faço uma correntinha e já fecho, ó. Uma correntinha de espaço, tem meu ponto baixo na correntinha, um baixíssimo. Aqui eu faço a correntinha de espaço, tá? Ó, é bem importante, ó. Uma correntinha, finalizo aqui com um baixíssimo. Agora aqui, ó, finalizamos aqui nesse grupinho. Eu vou pular um e aqui eu já vou fazer uma marcação com o meu marcador, pra facilitar a dinâmica, ó. Aqui, meus amores, ó, só pra facilitar. Estamos aqui, ó. Um, ó, estamos aqui. Ó, bem aqui de pertinho. Estamos aqui, finalizamos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Marquei. 13 bloquinhos, porque eu vou distribuir aqui os meus aumentos, correto? 13 bloquinhos, correto? Aquela dinâmica, faço aumento, não, aumento, não, aumento, não, aumento, não, aumento, não, aumento, não, aumento. 7 aumentos de cada lado, certo? Já vou mostrar. Agora aqui, ó, 13 bloquinhos, pulo, 1, 2, 3, 4, 5. Na lateral, 5, ó. 5 bloquinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Marco 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E aqui, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Certinho? Então, ó, pra vocês visualizarem perfeitamente, ó. Toda a dinâmica, tá? Aqui eu fico com 13. Vamos lá. Então, aqui, ó, nesse grupinho, faço o meu aumento. Três correntinha. Aqui, pegando na alcinha de trás, só numa alcinha. Dois pontos altos. E aqui, ó, um sozinho. Onde eu tenho uma correntinha, um ponto, ó. Um aumento. Aqui eu já não faço. O aumento é sempre no segundo, tá? Ó, aqui eu já tenho um aumento. Agora, aqui nesse grupinho, eu vou respeitar. Um ponto alto para cada ponto de base. Novamente, aqui onde eu tenho a correntinha, um ponto alto. No primeiro, faço um. Ó, eu tenho a minha marcação. Deixa eu colocar aqui, ó, só nessa alcinha da frente. Pegando na alcinha de trás, eu vou trabalhar dois pontos altos juntinhos. Essa é a dinâmica. Ó. Aumento, não, aumento, não, aumento, não, aumento. Já vou marcar. Já tem aqui, ó, um aumento. Deixa marcadinho. Um. Dois. Aqui, ó, só pra vocês entenderem, ó. Três. Pulo aqui, faço aqui quatro. Cinco, tá dando pra visualizar bem. Seis, e aqui meu sétimo, ó. Um aumento, ó, faço um, faço, pulo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Já deixa marcadinho, tá? E aqui da mesma forma, um. Aí já vem aqui, ó. Dois, pulo esse, faço aqui três. Eu faço assim, meus amores, cair. É bem fácil, não tem como se perder. A dinâmica fica bem fácil. Ó. Vamos contar. Sete. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Correto? E agora aqui na lateral, é sempre dessa forma. Na correntinha, um ponto alto. Ponto sobre ponto. Aqui na lateral é somente respeitar a pontuação da carreira de base. Ó, pegando na alcinha de trás, um ponto alto.
Meu bloquinho, onde eu tenho a correntinha, um ponto alto. Na lateral é sempre assim, meus amores. Só aqui onde eu tenho marcadinho, sete aumentos de cada lado. Sempre no segundo eu faço dois juntinhos. Vou concluir e logo volto. Vamos lá, meus amores. Fiquei com sete aumentos desse ladinho, sete aumentos desse. Vamos conferir, ó. Um aumento. De aumento a aumento. Tomem nota, por favor, meu aumento. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. De aumento a aumento. Sete pontos altos, correto? E sete aumentos de cada lado. Um aumento, dois juntinho. Meu segundo. Meu terceiro. Meu quarto. Meu quinto. Vamos lá. Meu sexto. E aqui meu último, meu sétimo. Tá? Sete aumentos desse ladinho, sete aumentos desse. Já vou falar quanto tem aqui na lateral, nas duas laterais. Aqui da mesma forma, meu primeiro aumento. De aumento, aumento são sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Certo? Um aumento. Dois, três, quatro, cinco, ó, seis. E aqui meu último, meu sétimo. Tá, ó, sete aumentos. Sete aumentos desse ladinho, sete aumentos desse. E aqui na lateral, 23 pontos. 23 pontos altos, correto? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Desse ladinho aqui, ó. De aumento, aumento, vamos contar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. 23 pontinhos altos, 23 pontos altos. Bateu tudo certinho. Agora vamos finalizar aqui a nossa carreira, daquele modo que fizemos lá no tapete. Eu vou trabalhar aqui da mesma forma. Então, aqui, ó. Ó, bem certinho. Onde eu tenho aqui, ó. Uma correntinha, eu trabalhei aqui um ponto alto. Agora eu vou cortar aqui o fio, ó, mais ou menos aqui, ó, de modo que dê para me esconder. Já cortei o fio. E eu vou aqui, ó. Aquele arremate para ficar perfeito. Eu tenho aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, eu não vou fechar aqui, eu vou aqui no ponto alto, do lado das três correntinhas, ó. Uma, duas, três correntinhas aqui do ladinho, pegando as duas alcinhas, ó. Introduzo. Olha aqui que já forma essa alcinha. Volto aqui, ó. E vou formar aqui a alcinha. E o acabamento fica, ó, perfeito, ó. Agora eu vou esconder aqui por alguns pontos, divido em duas partes, dou três nozinhos. E já volto para darmos continuidade. Prontinho, meus amores, vamos fazer aqui os nossos pontos puff deitado. Só para vocês saberem aqui onde eu estou. Eu tenho esse aumento aqui, ó, dois juntinhos. Finalizamos aqui, ó. Tem aqui, ó, as três correntinhas e tem esse aumento. Eu vou trabalhar nesse aqui, tá, meus amores? Só para vocês saberem exatamente onde eu estou. Vou falar mais uma vez aqui, ó. Eu tenho aqui as três correntinhas, finalizamos aqui. Eu vou pular aqui esse aumentinho, vou começar aqui. A minha capinha para visualização ficar melhor. Então, vou começar aqui, ó, vou deixar marcadinho. Ó. Finalizamos aqui, eu vou começar aqui. Agora vamos lá. Com o fio cru, faço aqui minha laçadinha, como de costume. Não aperto muito aqui. Agora vamos lá. Pegando as duas alcinhas do ponto, correto, ó, vou trabalhar aqui um ponto baixo. E uma correntinha, pegando as duas alcinhas do ponto. Vou mostrar mais uma vez, ó. Professora Carla, faz bem devagarinho. Eu vou fazer, vamos lá. Eu vou aqui pegando as duas alcinhas do ponto, ó. As duas alcinhas de trás. Não é difícil, tá? É bem fácil aqui, um pontinho baixo. E faço aqui uma correntinha. Esse fio eu não posso cortar. Depois eu faço três nozinhos, venho até o meio aqui do ponto puff, divido em duas partes, dou três nozinhos. Aí sim eu já posso cortar. Laço. Volto aqui no ponto baixo. Eu dou uma. Vamos lá. Eu dou duas. E agora sim. Eu dou três laçadas na agulha.
passo o fio novamente aqui na agulha. Pulo um de base no próximo, pegando aqui as duas alcinhas do ponto. E vou tirar. Então, uma, duas correntinhas. Ó, meu primeiro ponto, puff deitado. Agora, meus amores, observem aqui, eu laço por completo, ó. Pra não ficar dúvidas, ó, laçando por completo. Uma laçada, ó, duas, três. Passo fio na agulha. Pulo um de base no próximo, pegando aqui as duas alcinhas, ó. As duas alcinhas de trás, tiro. Uma, duas correntinhas. Vou fazer bem devagarinho, tenho certeza que todos vocês vão conseguir fazer esse pontinho puff deitado. Não é difícil, meus amores. Requer um pouquinho de prática. Então, eu vou mostrar aqui bem devagarinho. Duas correntinhas. Laço, volto aqui, laçando por completo. Dou uma laçada. O segredinho, na mesma altura. Uma. Duas laçadas na mesma altura. Três. Três laçadas na mesma altura, pro ponto puff ficar bem bonito, ó. Passo o fio novamente. Pulo um de base no próximo, pegando aqui as duas alcinhas, ó. As duas alcinhas de trás pra dar firmeza. E agora eu tiro. Uma, duas correntinhas. Vou mostrar mais uma vez, bem devagarinho. Vamos lá. Uma laçada. Eu dou duas. Eu dou três. Olha a dica aqui, ó. Todas as laçadas na mesma altura. Passo o fio novamente na agulha. Pulo um de base no próximo. Eu vou pular um de base por toda a carreira. Tiro. Uma, duas correntinhas. Por toda a carreira do meu ponto puff, vou pular sempre um de base. Vou concluir e logo volto. Vamos lá, meus amores. Trabalhei aqui toda a carreira. Olha que a perfeição, ó, o caimento, ó. Que fica aqui a minha carreira de pontos puff deitado. Meus amores, vou ficar com um total de 79 pontos puff, 79. Tomem nota, por favor, 79 puffs deitados. Vamos fazer aqui o último, 7, 9. Dou uma, eu dou duas, ó, vou fazer bem devagarinho aqui, ó, vamos lá. Eu dou uma laçada na mesma altura, eu dou duas... Eu dou três. Três laçadas na mesma altura. Passo o fio na agulha, vou aqui onde iniciamos, introduzo. E agora eu tiro. Faço uma, duas correntinhas. Aqui, meus amores, ó. Nessa primeira correntinha aqui, eu vou finalizar com um baixíssimo. Faço uma correntinha e eu já posso aqui cortar o fio. Olha aqui o acabamento, hein? Todos eu pulei um de base, encaixou perfeitamente. Pulei um de base por toda a carreira, fiquei com 79 pontos puff deitado. Aqui, eu já posso cortar o meu fio, tá? E vamos dar continuidade à nossa lindíssima capinha de vaso. Ó, agora vamos lá, vou voltar a trabalhar aqui, ó. Com este fio maravilhoso, ó. Eu vou começar, meus amores, ó, estamos aqui. Eu vou aproveitar e vou esconder nesse fio aqui em cru. Eu vou começar aqui, certo? Vou fazer minha laçadinha, como de costume. E aqui, ó. Finalizamos aqui na primeira correntinha, exatamente aqui. Eu vou fazer meu pontinho baixo, ó. Um ponto baixo. Já dou aqui uma apertadinha. No mesmo espacinho, um baixo. Tenho dois. No próximo, um, dois. Já tô aproveitando aqui para esconder os fios. Um ponto baixo, dois. Observe que eu estou trabalhando dois pontos baixos em cada espacinho de duas correntinhas. Então, novamente, ó, bem devagarinho aqui, ó. Eu faço um ponto baixo, dois. No próximo espacinho, um, dois. Vamos trabalhar assim por toda a carreira e logo volto.
Prontinho, meus amores, voltando aqui com todos vocês, ó. Trabalhei dois pontos baixos em cada espacinho de duas correntinhas por toda a carreira. Fica perfeita aqui a minha base. Chegando aqui, meus amores, ó, dois pontinhos baixos, finalizo com o baixíssimo aqui, ó, onde iniciamos, no primeiro ponto baixo. Agora eu vou subir aqui duas correntinhas, uma, duas correntinhas somente, tá? Duas correntinhas aqui, tá fazendo a vez de um ponto alto. Laço, pegando aqui na alcinha de trás do próximo ponto, faço um ponto alto. Vou trabalhar um ponto alto em cada ponto de base, lembrando que eu estou pegando somente numa alcinha, tá? Vou trabalhar aqui na lateral, um ponto alto para cada ponto de base. É bem fácil aqui a dinâmica, ó. Quando chegar aqui no meu primeiro aumento, eu volto e falo a quantidade certinha de pontos altos. Prontinho, meus amores, vamos lá. Já trabalhei aqui 24 pontos altos, ó, fica bem fechadinho. 24 pontos altos, pegando na alcinha de trás, somente numa alcinha. 24 pontos, vamos conferir? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 pontos na lateral. Agora aqui eu vou tirar meu marcador. São 10 aumentos de cada lado, vou fazer o meu primeiro. Meu aumento são dois pontos altos juntinhos no mesmo ponto de base. Meu primeiro aumento, tá? E já deixo marcadinho. São 10 aumentos, eu fiz o meu primeiro. Agora eu vou trabalhar uma dinâmica de 5 pontos. Um, dois, três, vamos lá. Quatro, cinco. Um aumento, cinco pontos. Vamos lá. Meu aumento, dois juntinho. Agora eu faço cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Meu segundo aumento. Vamos lá. Meu aumento são dois pontos altos juntinho. Tô pegando na alcinha de trás, numa alcinha do ponto. Meu segundo aumento. Deixa eu marcar aqui. Vou fazer mais um aumento com todos vocês. Já tenho meu segundo, vou fazer aqui o meu terceiro. Vou fazer cinco pontos agora, de um aumento ao outro. Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, meu segundo aumento. Agora eu conto cinco, ó. Meu segundo aumento aqui, dois juntinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Meu terceiro aumento. É bem fácil a dinâmica, ó. Dois juntinho. Meu terceiro aumento. Vou deixar aqui marcadinho, ó. Já tenho aqui três aumentos, ó. Um, dois, três. Eu faço o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono e o décimo. São 10 aumentos, tá? De um aumento ao outro, 5 pontos. Ó, meu aumento, meu aumento. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou concluir aqui meus 10 aumentos e já volto com todos vocês. Prontinho, meus amores, vamos lá. Já trabalhei aqui 10 aumentos. Vamos conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 aumentos desse ladinho, certo? Agora na lateral. Meu último aumento aqui, meu décimo. De um aumento ao outro, são sempre 5 pontos, tá? Meu aumento aqui é o nono. Um, dois, três, quatro, cinco, meu décimo. E último. Agora na lateral. Vamos contar aqui bem certinho. Meu último aumento aqui, meu décimo. Vou ficar aqui, ó. Vamos contar. Com 24. Vamos conferir. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 pontos na lateral, certo? 24 pontos. 24 pontos altos. E aqui, ó. 24 nesta lateral. 24 desse ladinho, certo? 24. E agora aqui, ó, meu aumento. Dois pontos altos juntinhos, certo?
e faço 5. 1, 2, 3, 4, 5. Meu primeiro aumento, vou deixar bem marcadinho aqui, ó. Fico com 10 de cada lado, meu primeiro aqui. Aqui eu faço o meu segundo. 2 pontos altos juntinhos, pegando na alcinha de trás, só numa alcinha. Ó, meu primeiro, meu segundo. É sempre assim, um aumento, 5 pontos. Um aumento, 5 pontos altos. Um aumento, 5 pontos altos. Eu fico com 10 desse ladinho e 10 desse ladinho. 24, 24. Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Trabalhei 10 aumentos desse ladinho, 10 aumentos desse ladinho. 24 pontos na lateral, 24 pontos na lateral. Certo? Aqui, meu último aumento, ó, meu décimo. De um aumento ao outro, são 5 pontos, ó, meu aumento, meu nono. 1, 2, 3, 4, 5. Sempre assim. Um aumento, 5 pontos altos. Um aumento, 5 pontos altos. Agora, fiz o meu aumento aqui bem certinho. Vou finalizar aqui na segunda correntinha. Finalizei, ó, com baixíssimo. Agora eu subo 2 correntinhas para dar altura de 1 ponto alto. Laço pegando na alcinha de trás, vou para o próximo ponto, faço 1 ponto alto. Aqui, meus amores, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto, ó, pegando somente numa alcinha do ponto. Ponto alto para cada ponto de base e aumento sobre aumento. Vou ficar com 10 aumentos desse ladinho, 10 aumentos desse ladinho. Certo? Então, vou concluir esta dinâmica. Vou trabalhar a mesma dinâmica da carreira de base. Ponto alto sobre ponto alto e aumento sobre aumento. Quando chegar aqui no meu primeiro aumento, eu mostro. Prontinho, meus amores. Estou trabalhando aqui ponto alto sobre ponto alto, chegando aqui no meu primeiro aumento. No primeiro ponto alto, eu faço 1 ponto alto sobre ponto alto. Aqui no segundo, é sempre no segundo. Aumento sobre aumento. Ó. Sempre no segundo, aumento sobre aumento. Fico com 10 aumentos. Aqui eu vou repetir, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Agora vai ficar assim, ó. Um aumento, 6 pontos altos. E aqui, ó, o meu aumento. Meu aumento é sempre no segundo, ó. 2 pontos altos juntinhos. Repete 6. 1, 2, 3. Vamos lá. 4, 5, 6. Agora, eu vou mostrar aqui bem devagarinho, ó. Meu aumento, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo, ó? Meu aumento, 6 pontos altos. E aqui, repete meu aumento. Sempre no segundo, 2 pontos altos juntinhos. Vou ficar com 10 aumentos desse ladinho, 10 aumentos desse ladinho. Na lateral, é somente ponto alto sobre ponto alto. Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Já fiquei com 10 aumentos desse ladinho, 10 aumentos desse. Nesta lateral aqui, agora eu fiquei com 25, tá? Aumentou um pontinho. Vamos conferir, ó. Tem o meu último aumento, meu décimo, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, certo? E nessa lateral aqui, vamos conferir. Ó, iniciei aqui com 2, 4, ó, 2, as duas correntinhas aqui, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 25, 25. 10 aumentos, 10 aumentos. Eu respeitei o aumento da carreira de base. Sempre no segundo, ó. Tá? Entre um aumento e outro. Meu aumento, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meu aumento, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um aumento. 10 aumentos desse ladinho, 10 aumentos desse ladinho. Só para vocês entenderem a dinâmica. Ó, fiz aqui meu último aumento, meu décimo. Ó, meu décimo aumento, certo?
Agora, eu não vou finalizar aqui na segunda correntinha. Eu vou finalizar aqui no ponto alto, aqui. Eu tenho as duas correntinhas, eu vou aqui, ó. Tenho 25, mas eu vou fazer uma diminuição pro bico bater perfeitamente. Então, aqui, ó, não vou finalizar onde eu tenho duas correntinhas. Eu vou finalizar aqui no ponto alto. Finalizei com baixíssimo. Certo? Eu tenho as duas correntinhas, eu conto um, dois, coloco um fio de outra cor, meus amores, e faz essa marcaçãozinha aqui, por gentileza, que vai ser necessária aqui no nosso trabalho. Assim, ó, vou até colocar aqui, que fica mais fácil aqui, não faz barulhinho. Vamos lá, ó, vou tirar aqui meu marcador. Observem aqui, ó, vou desmanchar aqui um pouquinho. Eu tenho aqui, ó. Essas duas correntinhas, uma, duas. Meu ponto alto, eu vou aqui no segundo e vou colocar aqui meu fio de outra cor. Certo? Coloquei aqui um fiozinho de outra cor. Ó, deixa eu ver se fica melhor assim, só passando a voltinha aqui, ó. Ó, acho que vocês vão visualizar melhor. Isso. Duas correntinhas, um ponto no segundo, porque aqui eu vou começar um detalhe depois. Já vou deixar marcadinho que aí vai ficar bem certinho. Agora aqui, ó, vamos lá. Não finalizo uma, na segunda correntinha, finalizo aqui no ponto alto, pegando aqui, ó. Ó, observe, bem certinho aqui. Eu quero mostrar bem espertinho todos os detalhes, pegando aqui nas duas alcinhas do ponto. Um baixíssimo no ponto alto. Então, já fiz aqui uma diminuição. Não finalizei na segunda correntinha, e sim no ponto alto. Faço uma correntinha para dar altura. Vou no próximo ponto, ó, onde eu tenho um fiozinho aqui marcadinho. Vou deixar aqui. Aqui eu vou trabalhar, ó, um pontinho baixo e uma correntinha. Um ponto baixo, uma correntinha, tá fazendo a vez aqui de um ponto alto. Vou deixar esse fiozinho aqui. Laço. Tenho meu primeiro ponto alto. Pegando as duas alcinhas do ponto, as duas alcinhas de trás, faço o meu segundo, o meu terceiro, vamos lá, o meu quarto, o meu quinto ponto. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, cinco pontos altos, duas correntinhas de espaço, laço, pulo um, dois, e no terceiro eu faço um ponto, vamos lá. Dois, deixa eu mostrar aqui um detalhe, ó. Laço, eu vou aqui pegando as duas alcinhas, ó. Três, quatro, cinco, duas correntinhas de espaço. Vamos lá, vou fazer mais uma vez aqui, cinco pontos. Um, dois, vou no terceiro. Trabalho um ponto. Dois, três, vamos lá. Três, quatro, e aqui meu último, pegando aqui as duas alcinhas, o meu quinto. Essa vai ser a minha dinâmica por toda a carreira. Cinco pontos, duas correntinhas, pulando dois de base. Pulando dois de base, por toda a carreira, tá? Então, vou concluir e logo volto. Mas antes, já vou deixar uma dica bem importante. Eu vou passar a medida certinha da capinha de vaso. Mas, professora Carla, eu tenho ponto apertado. Já substituí a agulha 3,5 pela 4, falei no início do vídeo. E aqui, uma opção. Antes de trabalhar a carreirinha aqui de 5 pontos, pulando 2 de base, 2 correntinhas, faz uma carreirinha de ponto baixo ou de meio ponto, se quiser aumentar um pouquinho. Já vou deixar uma dica aí. Uma carreira de ponto baixo e não faz aumento, só segue a carreira de base, a pontuação da carreira de base, que o bico vai encaixar perfeitamente. Uma carreira de ponto baixo ou uma carreira de meio ponto, para quem quer aumentar a capinha, certo? Então, vou falar novamente. Estou aqui trabalhando, fiz essas duas carreiras aqui, ó, antes de distribuir aqui o meu bico. Professora Carla, já medi lá sobre a minha capinha, achei que ficou um pouquinho pequenininha, falta aumentar bem pouca coisa. Ótimo. É só fazer aqui uma carreira de meio ponto, não faz aumento, só respeita a pontuação da carreira de base e depois coloca o bico.
ou uma carreira de ponto baixo ou uma de meio ponto, que aí já vai aumentar um pouquinho. Combinado? E substitui a agulha 3,5 pela 4. Agora eu vou trabalhar aqui todo o meu bico e logo volto. Prontinho, meus amores, já distribuí aqui os meus bicos. Trabalhei sempre dessa forma: 5 pontos altos, duas correntinhas de espaço, pulando dois de base. Por toda a carreira, pulando dois de base, 5 pontos altos, duas correntinhas de espaço. Professora Carla, eu tenho um pontinho apertado. Posso colocar três correntinhas? Pode colocar três correntinhas, mas na minha tensão de ponto não houve necessidade. Mas se quiser, pode colocar três correntinhas, tá? Fica certinho aqui, ó. Vamos ficar com 28 grupinhos aqui de 5. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos ficar com 28 grupinhos, tá? 28 bicos. Então, vamos lá. Agora aqui, ó. Como eu fechei aqui e fiz um pontinho embaixo aqui, só para não ficar repuxando, aqui sim eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. E vou fechar, ó. Tem meu ponto baixo aqui na correntinha. Finalizo aqui com o baixíssimo, faço aqui uma correntinha e eu já posso cortar aqui o meu fio, ó. Fechou perfeitamente. Já vou cortar aqui, ó. Dessa forma. Até se eu colocasse aqui duas correntinhas bem folgadinhas, daria perfeitamente. Mas, para mostrar aqui a todos vocês, eu preferi colocar três aqui no finalzinho, só para fechar. Em todos os espacinhos eu coloquei duas correntinhas. Só aqui para fechar que eu coloquei três, tá? E esse fiozinho aqui é só fazer o arremate como de costume, com a agulha de tapeçaria. Venho escondendo por alguns pontos. Divido em duas partes, dou três nozinhos, tá feito meu arremate. Agora eu vou começar aqui. Vamos lá. Faço assim, ó. E vou introduzir aqui. Já aproveito para ir escondendo aqui, ó, o meu fio. Uma correntinha, duas, três. Três correntinhas aqui faz a vez um ponto alto. Um, dois, três. Deixa eu chegar um pouquinho para cá. Três, vamos lá. Quatro, cinco, cinco pontos altos. Seis, olha aqui, meus amores, seis. E aqui, ó, o meu sétimo, uma correntinha de espaço. Ó, sete pontos, olha como fica bem bonito aqui, ó. Sete pontos altos, laço. No espacinho de duas correntinhas, trabalho sete. Um, dois, três. Três pontos altos, vamos lá. Quatro, cinco, seis, sete. Uma correntinha, ó. Sete pontos, uma correntinha. Essa correntinha eu faço bem soltinha, tá? Mas se vocês quiserem, pode colocar duas. Um, dois, três. Vou trabalhar assim por toda a carreira. Sete pontos altos, uma correntinha de espaço. Essa correntinha eu faço bem soltinha. Vou concluir toda a dinâmica. Olha que lindo que fica aqui, ó. São sete pontos, uma correntinha de espaço. Vou trabalhar assim por toda a carreira e logo volto. Prontinho, meus amores. Olha que perfeição fica a capinha. Depois que eu faço essa carreira aqui em cru, sete pontos altos, uma correntinha de espaço. Olha o caimento, ó. Que linda essa capinha. Agora aqui uma correntinha. Conto um, dois, na terceira aqui, ó. Um, dois, três. Na terceira correntinha, finalizo com baixíssimo. Faço uma correntinha e eu já posso aqui cortar o meu fio, certo? Ó, ficando dessa forma. Com a agulha de tapeçaria, venho escondendo por alguns pontos, divido em duas partes, dou três nozinhos, tá feito o meu arremate. Se vocês quiserem, meus amores, aqui, ó, e vai dar aquele acabamento perfeito na peça, vocês podem fazer dessa forma aqui, ó. Fica bem bonito, ó. Vou trabalhar aqui uma correntinha. Vou mostrar aqui, ó, que fica um acabamento bem perfeitinho. Não finalizo na terceira correntinha, eu vou aqui no ponto alto.
Deixa eu só fazer assim, ó. Tem uma correntinha, vou puxar totalmente o fio, ó, pra ficar correntinha aqui, ó, e não desmanchar. Uma correntinha de espaço. Agora sim, eu introduzo aqui na agulha de tapeçaria. Não finalizo na terceira correntinha, eu vou aqui no ponto alto, pra formar aqui, ó, essa alcinha aqui. E volto aqui na correntinha, ó, e vai formar aqui, ó, a alcinha. Olha o acabamento, como é que fica perfeitinho, ó, a alcinha do ponto. E aqui, ó, eu venho escondendo, ó, dessa forma aqui, por alguns pontos, até o meio aqui, divido em duas partes e dou três nozinhos. Olha o acabamento, como é que fica aqui, perfeito, ó. Fica certinho. Finalizamos aqui. Agora, vamos dar início. A última carreira aqui, depois vamos para a telinha. Ó, aqui, ó. Finalizamos aqui, meus amores. Eu vou começar aqui. Finalizamos aqui, eu vou começar aqui. Combinado? Aqui. Pegando, meus amores, aqui, ó, na alcinha de trás. É bem fácil. Pegando na alcinha de trás do ponto, ó. Faço essa laçadinha aqui, como de costume, ó. Eu vou aqui, ó. Vou subir, ó. Uma, duas, três correntinhas, laço. Vou no próximo ponto, faço meu segundo, já aproveito aqui pra esconder. Laço, faço meu terceiro, já tô aproveitando aqui pra esconder. As três correntinhas aqui, meus amores, tá fazendo a vez de um ponto alto. Eu trabalhei mais dois, totalizando três, certo? Agora, no quarto ponto de base, eu faço um aumento. Eu tô pegando só numa alcinha do ponto, tá? E tô escondendo aqui pro acabamento ficar perfeito. Fiz um aumento aqui, ó, três pontos altos e um aumento. Agora, eu faço mais três. O aumento é feito no quarto ponto. Aqui, eu faço um. Dois. Três. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos. Vamos lá. Três pontos altos, um aumento, repete três. Fico com oito. Agora, aquele detalhe maravilhoso, ó. Eu faço assim, ó, pra facilitar, eu dou essa dobradinha aqui, ó, pra facilitar aqui no bico. E vou aqui, meus amores, ó, nessa alcinha aqui, ó, deixa eu mostrar, ó, aqui, só numa alcinha do ponto. Combinado? Então, vamos lá, eu laço e eu vou aqui, ó, pegando só numa alcinha aqui, ó, deixa eu mostrar bem aqui, ó. Agora sim, faço um ponto alto, não fecho por completo, laço. O meu segundo, um ponto alto, não fecho por completo. Laço o meu terceiro, um ponto alto, não fecho por completo. Vamos lá. Laço meu quarto, não fecho por completo. Laço meu último, meu quinto, não laço por completo. Eu fico com seis alcinhas na agulha. Cinco dos pontos altos abaixo da carreira de base. E uma alcinha aqui que sai da agulha. Seis alcinhas no total. Tiro tudo de uma vez e faço uma correntinha para fechar. Olha que lindo fica aqui, ó. Que detalhe maravilhoso. Olha que destaque dá aqui na minha peça. Fica perfeitinho aqui esse detalhe. Eu vou mostrar aqui novamente, ó. Laço. No ponto alto, eu introduzo e faço um ponto, pegando na alcinha de trás. Um, dois, três. Tô pegando só numa alcinha, tá, meus amores? Só numa alcinha. Três pontos, ó, três pontos altos, um aumento. Meu aumento são dois pontos altos juntinhos. Repete três. Vamos lá. Um, dois, três, ó. Três, um aumento, repete três. Um total de oito. Agora, eu vou mostrar esse detalhe aqui, ó, mais uma vez. Eu faço assim pra facilitar. Eu vou trabalhar só nessa primeira alcinha aqui do ponto, certo? Vou mostrar bem devagarinho. Vamos lá, eu vou aqui, ó, introduzo, faço um ponto alto e eu não fecho por completo. Laço.
O meu segundo ponto alto não fecho por completo, laço. O meu terceiro, laço. O meu quarto. E agora sim, ó, laço meu último, meu quinto. Fico aqui, meus amores, com seis alcinhas na agulha. Seis alcinhas. Eu vou tirar tudo de uma vez, ó. Dessa forma, faço uma correntinha. Olha que lindo. Repete oito. Ó. Um, vamos lá. Dois, três. Aqui eu faço um aumento. Dois pontos altos juntinhos. E repete três aqui. Um, dois, três. Vamos conferir. Dois, quatro, seis, oito. É sempre dessa forma por toda a carreira. Então, vou concluir aqui a minha dinâmica e eu já volto. Esse fiozinho fica aqui marcadinho. Prontinho, meus amores, vamos lá. Ó, finalizei aqui o meu bico. Meus amores, eu fico com um total de 28 bicos. Olha, encaixa perfeitamente. 28 bicos, não sobra e não falta, fica certinho. 28 bicos, ó, um, dois, 28. Vamos finalizar aqui, ó. Fechei cinco pontos altos juntinho, fiz uma correntinha, vou aqui uma, duas, ó. E aqui na terceira correntinha introduzo. Faço um baixíssimo, uma correntinha e eu já posso cortar aqui o meu fio. Os arremates são feitos sempre da mesma forma, com a agulha de tapeçaria, vem escondendo por alguns pontos, divido em duas partes, dou três nozinhos, tá feito o meu arremate, certo? Agora, vamos iniciar a telinha da minha capinha. Ó, eu tenho aqui, ó, as correntinhas iniciais, meu primeiro ponto no segundo, ó, que eu tenho meu fiozinho aqui que eu deixei, ó. Aqui eu vou iniciar a telinha. Faço aquele ponto alto, ó. Só para facilitar aqui, eu vou deixar um pedacinho para depois eu esconder. Vou trabalhar o ponto alto sem correntinha. Eu vou introduzir, deixa eu só mostrar aqui, ó. Exatamente onde eu vou trabalhar um ponto alto. Aqui, meus amores, ó. Pegando essas duas alcinhas aqui do ponto. Aqui, ó, tem as duas correntinhas aqui, ó. Um ponto no segundo. Aqui, ó. Deixa eu introduzir aqui, ó. Pegar as duas alcinhas. Aqui eu vou trabalhar, meus amores, ó. O meu ponto alto. Aqui. Pegando as duas alcinhas. Então, vamos lá. Trabalhar aqui um ponto alto sem correntinha. Faço assim, essa laçadinha. E aqui, ó. Vou trabalhar um ponto alto. Eu já vou mostrar ali, ó. Meu ponto alto sem correntinha. Aqui, meus amores, ó. Exatamente aqui, ó, o fiozinho aqui, ó. Ó. Aqui eu trabalhei um pontinho alto. Só para vocês saberem exatamente onde eu estou. Já vou tirar aqui o fio. Faço aqui seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Laço. Agora aqui, meus amores, ó, vamos lá. Eu estou aqui, ó. Deixa eu pegar aqui meu marcador, porque aí vocês vão entender. Ó, eu estou aqui, ó, exatamente aqui, ó. Pronto, eu estou aqui, ó. As correntinhas, um ponto alto no segundo. Agora eu conto seis: um, dois, três, quatro, cinco, seis. E no sétimo, pegando as duas alcinhas, vou trabalhar um ponto alto. Novamente, ó, vamos lá. Eu conto, fiz um ponto alto aqui. Ainda vamos trabalhar, já vou deixar marcadinho. Eu vou pular agora seis de base, sempre pulando seis. Um, ó, fiz um ponto alto aqui, agora eu vou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vou aqui, no sétimo. Já deixo aqui marcadinho. Agora, vamos lá. Vamos voltar aqui a trabalhar. Eu fiz seis correntinhas, ó, dessa forma aqui, ó. Laço, ó. Vamos lá, tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E eu vou no sétimo. Introduzo aqui, ó. E vou trabalhar um ponto alto. Pegando as duas alcinhas. Ó, olha aqui, meus amores. Trabalhei um ponto alto. Tá? Só pra facilitar. Seis correntinhas novamente. Uma,
duas, três, quatro, cinco, seis. Laço. Novamente, ó. Estou aqui, ó. Eu conto um, dois, três, quatro, cinco, seis e eu vou no sétimo. Cai aqui, ó, no primeiro ponto alto onde eu trabalhei aqui, os cinco. Um ponto. Faço seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos lá. Laço. Ó, trabalhei aqui, eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, vou no sétimo. Aqui, ó. Pegando aqui nas duas alcinhas do ponto. Vou introduzir aqui, ó. Nesse pontinho aqui, eu faço um ponto alto. Olha aqui, meus amores, ó. Seis no sétimo. E já vai ficando aqui a minha telinha. Ó, bem certinho aqui, ó. Vou trabalhar assim e falo certinho com quantos pontos altos, eu vou ficar aqui separados por seis correntinhas. Vou concluir e logo volto. Vamos lá, meus amores, já trabalhei aqui minha telinha, vou mostrar bem certinho. Foi sempre assim, um ponto alto, seis correntinhas, faço um ponto alto. Um ponto, pulo seis de base no sétimo. Pulo seis de base no sétimo ponto, faço meu ponto alto. Sempre dessa forma. E aqui, ó, seis correntinhas de espaço. Por todo o contorno. Então, vamos lá. Um ponto alto, seis correntinhas, pulo seis de base no sétimo, trabalho um ponto alto, certo? Fiquei com um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 pontos altos separados por seis correntinhas. E, ó, observem aqui, ó, fica retinho, ó, bem retinho aqui. 18 pontos altos separados por seis correntinhas. Pulo seis de base, certo? Agora aqui, ó, eu vou trabalhar nove correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove correntinhas aqui, ó. Três correntinhas faz a vez de um ponto alto e seis correntinhas de espaço. Três correntinhas faz a vez de um ponto alto e seis correntinhas de espaço. Vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Faço seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Laço. Ponto sobre ponto. Faço um, dois, três. Três correntinhas. Quatro, cinco, seis. Ponto alto sobre ponto alto. Vou trabalhar assim. Até chegar ali novamente. Seis correntinhas, um ponto alto. E logo volto. Prontinho, meus amores. Fiquei aqui com duas carreiras com seis correntinhas. Agora eu subo oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Deixa eu desmanchar aqui um pouquinho. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Por que oito correntinhas? Três faz a vez de um ponto alto. E cinco de espaço. Ponto alto sobre ponto alto. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto sobre ponto. Novamente, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto alto sobre ponto alto. Certo? Ó. Vamos trabalhar duas carreiras de cinco correntinhas separados por um ponto alto. Duas carreiras com cinco correntinhas. Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Trabalhei aqui duas carreiras com seis. Deixa eu focar bem, ó. Duas carreiras com seis e duas com cinco. Agora, eu vou trabalhar duas carreiras com quatro correntinhas. Subo sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ponto alto sobre ponto alto. Por que sete? Três faz a vez de um ponto alto e quatro correntinhas de espaço. Faço quatro. Uma,
duas, três, quatro. Ponto sobre ponto. Vou trabalhar duas carreiras de quatro correntinhas de espaço e já volto. Vamos lá, meus amores. Então, trabalhei aqui duas carreiras com seis, duas com cinco e duas carreiras com quatro. Olha aqui como fica, meus amores. Ó, bem certinho aqui, ó. Todos os detalhes bem direitinho. Ó, fica bem retinho aqui, ó. Então, vamos lá. Duas carreiras com seis, duas com cinco, duas com quatro. Agora, eu vou trabalhar uma carreira com três correntinhas, uma carreira com duas correntinhas e uma carreira com uma correntinha, certo? Então, aqui vou iniciar com três correntinhas. Aqui, ó, eu vou trabalhar cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, desculpa, seis correntinhas. Por que seis correntinhas? Três faz a vez de um ponto alto e três correntinhas de espaço. Laço, ponto sobre ponto. Faço três. Uma, duas, três. Ponto alto sobre ponto alto. Três correntinhas. Uma, duas, três. Ponto alto sobre ponto alto. Vou trabalhar aqui uma carreira com três correntinhas, uma com duas correntinhas e uma correntinha somente. Vou concluir e logo volto. Vamos lá, meus amores. Olha que linda tá ficando aqui minha telinha. Trabalhei aqui duas carreiras com seis correntinhas, duas carreiras com cinco, duas carreiras com quatro. Uma carreira com três correntinhas, uma carreira com duas e uma carreira com uma correntinha. Agora, vamos trabalhar somente ponto alto sobre ponto alto. Três correntinhas, laço, ponto sobre ponto. Laço, ponto alto sobre ponto alto. Laço, ponto alto sobre ponto alto. Vou trabalhar assim e eu já volto. Somente ponto alto sobre ponto alto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Duas carreiras com seis correntinhas, duas com cinco, duas com quatro. Uma carreira com três, uma carreira com duas correntinhas, uma carreira com uma correntinha e uma carreira de ponto alto sobre ponto alto. Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez carreiras aqui no total da minha telinha. E olha aqui, ó. Que detalhe maravilhoso fica aqui, ó. Dos dois ladinhos, da mesma forma. Bem retinho, tá? Agora, aqui eu faço seis correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui e trabalho, ó. Embaixo. Faço uma correntinha, eu já posso aqui cortar. Agora, vamos para o detalhe final aqui da nossa telinha, da nossa capinha de vaso e fica lindíssima. Faço aqui, ó, minha laçadinha, como de costume. E aqui, meus amores, ó. Pegando aqui, ó, exatamente no mesmo local. Eu vou prender, ó, com um pontinho baixo, vou subir três correntinhas, volto aqui nas duas alcinhas do ponto baixo, faço um ponto baixo formando o meu picô. Nesse espacinho aqui, ó, um baixo, ó, nesse espacinho do ponto alto, subo três, volto nas duas alcinhas, um baixo, vou aqui nesse ponto alto atravessado, um baixo, subo três, volto nas duas alcinhas, um baixo, formando o meu picô. Observe que eu já tô escondendo aqui o fio, ó, um ponto baixo. E já deixo o acabamento aqui perfeito. Três correntinhas, volto nas duas alcinhas, um baixo, formando o meu picô. Vamos lá. Aqui eu faço um baixo, subo três. Subi três correntinhas, ó. Vou voltar aqui nas duas alcinhas, ó, do ponto baixo. Faço um baixo formando meu picô para o próximo ponto alto.
Vamos trabalhar assim, meus amores. Olha que perfeição fica aqui. E quando chegar no espacinho aqui das 6 correntinhas, eu volto. Em todos os pontos atravessados, eu fico sempre com um ponto baixo. Um ponto baixo, um ponto baixo, um ponto baixo. Logo retorno. Deixa eu mostrar aqui bem de pertinho. Logo volto. Prontinho, meus amores. Deixa eu passar aqui quantos picôs eu já tenho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 aqui. Agora aqui, ó. Um baixo aqui no espacinho. Vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora aqui, 11. 11, tá? E fiz um pontinho baixo aqui. Vou subir três. Três correntinhas. Deixa eu ver se tá focando bem. Agora sim. Volto aqui nas duas alcinhas, ó. Um baixo. Formando meu picô. No mesmo espacinho, baixo. Vou mostrar quantos pontos baixos eu vou ficar aqui no espacinho. Bem fácil aqui, ó. E aqui embaixo. Já aproveita aqui para escondendo. Vou ficar com um, dois, três. Três pontos baixos, tá? E repete aqui um ponto baixo em cada ponto atravessado aqui. E eu retorno aqui, é só finalizar com um baixíssimo, certo? Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores. Olha que perfeição ficou aqui, ó. Chegando aqui, ó. Fiz o meu ponto baixo, meu picô, ó. Mostrei bem certinho. E aqui eu finalizo com um baixíssimo. Faço uma correntinha e aqui eu já posso cortar aqui o meu fio. Prontinho aqui. Agora, com a agulha de tapeçaria, venho escondendo aqui por alguns pontos, até aqui, ó, divido em duas partes. Venho escondendo aqui por alguns pontos, divido em duas partes. Dou três nozinhos, escondo mais um pouquinho, aí sim já tá feito o meu arremate. Vou concluir aqui e logo eu volto. Prontinho, meus amores, vamos lá, ó. Coloquei aqui na minha tampinha, que eu deixei somente para as videoaulas. Olha que perfeição. Ficou uma florzinha aqui, olha que graça. Deixa eu mostrar aqui a parte da frente, depois eu vou mostrar a capinha. Olha aqui, ó. Olha que perfeição, ficou com excelente tamanho, ó. Tô mostrando bem de pertinho todos os detalhes. Olha que amor que ficou aqui, ó. Que perfeição, ficou assim, ó, com excelente tamanho. Deixa eu colocar aqui, ó. Vai ficar um pouquinho escurinho, mas dá para visualizar perfeitamente, ó. O tamanho, ó, certinha, ó. Todos os detalhes, eu tô mostrando bem direitinho, ó. Observem que aqui na minha tensão de ponta, ó, não está apertado, tá bem, bem certinha. Agora eu volto para mostrar ela bem direitinho. Vamos lá, meus amores, aqui, ó. Tá o zero aqui. Deixa eu segurar. E aqui, ó, na parte da telinha, meus amores, com 39. Na parte da telinha com 39. Agora eu vou tirar aqui, ó. Nessa parte aqui, ó, do comprimento. Ó, daqui da pontinha do bico até essa pontinha aqui. Então vamos lá. Eu vou ficar aqui, ó, com 56. Ó, 56, ó. 56. E aqui, ó, zero. 56, tá? No comprimento por. Agora aqui na largura. Ó, vou colocar aqui o zero. Vou segurar aqui. Vou colocar 46, certo? Ó, 46. Do zero ao 46 de largura, ó. Bem certinho aqui.
46 de largura. Ficou com excelente tamanho. 46 por 56. Correto? 56 no comprimento, 46 na largura. Passei bem certinho todas as medidas. Agora, eu volto com todos vocês falando em gramas, quanto que eu gastei aqui na minha capinha. Mas antes, deixa eu mostrar aqui a parte da frente, ó. Olha que linda. Eu estou encantada com esta capinha. Ficou uma graça. Fiquei apaixonada neste trabalho. Olha que perfeição. Agora eu volto falando em gramas, tudo bem certinho. Vamos lá, meus amores. Deixa eu mostrar essa parte aqui da telinha que eu não mostrei. Vamos lá, meus amores. Vou falar aqui em gramas a quantidade que eu gastei aqui bem certinho. Já falei as medidas. Agora vamos lá. Nessa cor predominante aqui, que eu fiz toda a minha capinha, no 4131, certo? Usei apenas 200 gramas. Uma capa muito fácil, rápida e muito econômica, tá? 200 gramas. E no fio cru, apenas sobrinhas, 70 gramas. Então, no total, quero fazer minha capinha com um único tom. 270 gramas. Então, vamos anotar, por favor. Da cor predominante, esse tom aqui maravilhoso, 4131. Eu faço apenas, meus amores, com 200 gramas, certo? E aqui no fio cru, apenas sobrinhas, 70 gramas. No total, minha capinha, 270 gramas. Muito econômica. Esse joguinho de banheiro é muito econômico, certo? Então, mostrei aqui, dei todas as dicas. A nossa aulinha vai ficando por aqui. Já peço a todos vocês que deixem um joinha, que é muito importante para o crescimento do nosso canal. E em breve eu volto com mais uma peça desse lindíssimo jogo de banheiro. Beijo, meus amores. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixe seu like e até a próxima.